Perto aqui, câmera. Chega mais perto. Para eles ouvir o barulho. Ó. Vem cá. Vamos abrir aqui. Chega mais perto aqui para o pessoal ouvir o barulho. Vocês estão ouvindo essa barulheira? Essa barulheira vai acabar, pessoal. Geladeira Brastemp. Olha aqui, acabou de chegar o microventilador, tá? Vou trocar. E esse barulho vai acabar, esse barulho irritante, tá? Então não perca, já se inscrevam no canal que eu vou mostrar o passo a passo trocando esse ventilador aqui, esse microventilador da geladeira Frost Free. Tá aqui, pessoal, ó, o microventilador, a hélice, e aqui é o motor, tá? Se inscreva no canal, curte, para você não perder esse passo a passo de como trocar esse microventilador.